Bom, é, o tema recorrente na minha área de trabalho, inclusive na sala de aula, é mudanças climáticas e seus impactos no planeta, na humanidade, em cidades e assim por diante. Porém, o evento me questiona, me provoca sobre agricultura. E, claro, é um grande desafio. Apesar de eu ter Eliseu no meu nome, Francisco Eliseu Aquino, eu não vou conseguir repetir o que o meu antecessor fez sobre domínio e conhecimento da agricultura brasileira, mas acredito que poderei colaborar um pouco na questão dos, do clima, da sua variabilidade, dos desastres, principalmente no médio e pequeno agricultor. Bom, então. Rapidamente, eu gostaria de dizer que no departamento de geografia, nós, há uns 20 anos atrás, mais ou menos, pensamos de que deveríamos pensar o sul da América do Sul de uma forma diferente e entender o clima e a sua variabilidade de uma perspectiva a partir da região Antártica, já que a Antártica tem 90% do gelo do planeta Terra e nós somos um dos países mais próximos da maior massa de gelo existente no nosso planeta. E ela, por consequência, é responsável por uma busca eterna de equilíbrio do clima da Terra frente ao constante aquecimento natural da região tropical e equatorial. O planeta seria mais quente se não existisse neve e gelo, ou o planeta seria muito mais frio se não existisse, se existisse mais neve e gelo do que atualmente conhecemos. Então, a partir dessa perspectiva, toda a minha fala e toda a nossa pesquisa ela é desenvolvida, né? Por isso eu falo às vezes um pouco menos de Amazônia, né, ou do Brasil Central e falo mais do Sul da América do Sul. Bom, então tempo e clima tecnicamente eu não vou uh, me deter, mas rapidinho eu gostaria de dizer que tempo é as condições atmosféricas num determinado instante, num determinado momento, e o clima seria as condições médias de 30 ou mais anos, é, de longo prazo. Então, o agricultor de, de posse do, do domínio climático que ele trabalha e atua, mais as suas características de solo e etc., ele consegue, então, planejar melhor as suas atividades. Agora, o que incomoda é uma variabilidade no clima e, principalmente, os eventos mais severos de curto prazo que ocorrem no tempo meteorológico. Pode ser uma geada. Pode ser um vendaval, pode ser um tornado e assim por diante. Né? Então, parte da minha fala eu vou comentar sobre a atual tendência de aquecimento global e, de novo, contextualizar né, que ela segue em curso, mas que dentro dessa tendência de aquecimento global, controlada, guiada pelas atividades humanas, e ainda existem variabilidades naturais, em que em algum momento elas se somam. Ou se anulam, ou buscam uma certa suavização neste contexto. E, claro, os eventos extremos, principalmente os meteorológicos e climáticos, eles afetam diretamente o nosso dia a dia e, claro, a nossa agricultura. Resumidamente, Uh, no Brasil e no, no mundo, mais ou menos nós temos 33% dos nossos eventos de desastres associados a inundações, 23% a tempestades e algo como 23% também às estiagens ou às as secas. Então, a agricultura brasileira ela sofre muito neste quadro aqui uh, de desastres. E, Observamos que desde a década de 80 até a atual, a quantidade de registros e a ocorrência desses desastres vem aumentando. O ano de 2015 foi o ano mais quente dos últimos 100 anos, média global. Claro que ainda existem massas de neve e gelo no Ártico e na Antártica, portanto elas são a fonte das manchas azuis, nas anomalias de temperatura. Nós observamos no norte da América do Norte, Canadá, Europa e Ásia anomalias que superam 2 graus Celsius ao longo da média do ano. Isso é um valor muito alto. Há uma década e meia atrás, quando nós discutíamos é, sobre o um aumento da temperatura média global de 0,5 0,6 graus Celsius, a Lizemara se assustava e perguntava se isso seria possível. Né? hoje nós falamos em um grau, 1,2 já, né? Uh, se nós olhássemos um período maior, de 1961 a 1990, que seria uma normal climatológica, algumas regiões do planeta em amarelo destoavam, mostrando que a tendência estava aparecendo. Mas se nós olhamos a série seguinte, 91 a 2015, nós observamos que essa tendência ela é global. E dentro da tendência climática de longo prazo que nós estamos observando, a variabilidade dos eventos extremos, ondas de frio, ondas de calor, estiagens, é, eventos mais severos, eles se tornam mais propícios nesse cenário de um planeta mais quente. Se nós olharmos o mês de, ma de abril de 2016, boa parte do planeta tem o sinal das anomalias positivas, e abril de 2016 é classificado como um abril. Mais quente do último século. Então, se nós comparássemos os 100 meses de abril, né, recentemente vividos pela humanidade, o abril deste ano foi o mais quente. Isso é válido também para abril, para março, para fevereiro, para maio, para janeiro, para dezembro, outubro, novembro do ano passado. Nós estamos na sequência de 12 para 13 meses corridos, mais quentes dos últimos 100 anos e nós estamos e também estamos na fase mais quente mais do que dos últimos mil anos